Olá pessoal, bem-vindos de volta ao meu canal. Com vocês aqui, trago notícias fresquinhas. Vocês já notaram que no Expresso do Gordon, o Expresso Especial do Gordon, o Sr. Tupperhead e o prefeito abriram a porta do final do vagão? Como um vagão de alavanca para puxar o vagão, tipo vagão que ganha direito de ser desacoplado. Mas então, é aqui que vocês se perguntam, como vocês fazem um episódio sem pensar nos direitos de que vocês realmente gostem? Então, isso é um desejo ou um pedido? Que o meu canal é cheio de curiosidades e essas coisas. E às vezes nós tornamos incríveis. A minha live sempre é um sequestro de emoções onde qualquer um é permitido investigar os mistérios. Então, os likes ficam por aqui. Mas se vocês querem procurar pelos meus vídeos, é só soletrar em Gustavo, Gustavo, The Masters do Tchiekevics. E 2018, por sapé às vezes. Um beijo pra todos. E tchau. Daqui a pouco eu tô com mais alguns vídeos fresquinhos pra vocês ouvirem. Beijo. Tchau.